Amém. Amém. Boa noite com o Senhor Jesus Cristo. Deus abençoe cada irmão, cada visitante. Nós vamos fazer uma oração de início, mas antes não vamos ficar de pé. Quem tem as vossas Bíblias pode acompanhar, quem não tem, acompanhe a leitura, que é um versículo apenas, um versículo de fé. Está em Levítico, Velho Testamento, no capítulo 6, no versículo 13. Louvado seja o nome do Senhor. Hoje é um dia de alegria, de agradecimento a Deus, de louvar o nome do Senhor. Nós passamos uma semana, todos passam a semana trabalhando, nós passamos a semana pensando neste dia, a poder louvar a Deus. O fogo arderá continuamente sobre o altar e não se apagará. O fogo arderá continuamente sobre o altar e não se apagará. Amém? Este é o nosso Deus. Este é o nosso Deus. Não tem problema, pode ficar aí. Fica perto do filho, não tem problema. Nosso Deus é um Deus poderoso, que liberta, que salva, que cura. Nós só devemos nos apresentar diante dele com fé. Vamos orar? Deus bendito, Deus grandioso é o Senhor, ó Pai. Em Ti nós estamos agradecidos nessa noite, pela oportunidade que o Senhor nos dá, ó Pai, de cultuar, de Te louvar, de Te agradecer o Teu santo nome. O Senhor tem nos dado vida, tem nos dado saúde, o Senhor tem nos dado fôlego, voz, para falar o Teu santo nome. Senhor, o mundo está aí também com a sua energia, gritando o nome dos seus deuses, dos seus ídolos. Pai, mas nós estamos aqui com nossas vozes para engrandecer, exaltar o Teu santo nome. Porque santo, santo, santo é o Senhor, Deus dos exércitos. É a Ti, ó Pai, nós entregamos esse culto, que o Senhor abençoe cada visitante, cada irmão, abençoe, ó Pai, que nessa noite possa haver cura no corpo físico, possa haver cura na alma, possa haver cura no espírito, que cada pessoa possa sair daqui abençoado e testemunhar que há um Deus em Israel, há um Deus em Neve Paulista, há um Deus que cura, há um Deus que liberta, há um Deus que salva, e esse é Senhor Jesus Cristo. Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor. Ainda de pé, vamos cantar um hino que eu ia cantar depois, mas vamos cantar agora. Santo, santo é o Senhor. 413, que é então o hináriozinho que está aí nos bancos, é conhecido. Nós vamos cantar Santo, santo é o Senhor. Louvado seja o nome do nosso Deus. Santo, santo é o Senhor. Aleluias! Coisa boa é engrandecer o nome do Senhor Jesus. Ele é poderoso, maravilhoso. Maravilhoso é o nome do Senhor. Oh, Ele faz muitas coisas. Se estamos vivos hoje aqui é pela graça dEle. Não é mérito nosso. Santo, santo é o Senhor dos exércitos. Ele é santo, aleluias. Aleluia! Solte a voz, Deus poderoso.
Esse é o Senhor. Jeová Jireh, Jeová Shammah, Jeová Shalom, Eloi El Shaddai. Jeová Jireh, Jeová Shammah, Jeová Shalom, Eloi El Shaddai. Santo, santo, exército. Oh, glória a Deus. Ele é santo. Mais uma vez. Santo, santo, santo é o Senhor, Deus da minha alma, da minha vida, é o Senhor. Ele é santo. Jesus provedor, Jesus provedor, Ele está aqui. Jesus é a paz, Ele é Deus e Rei. Jesus provedor, está aqui. Jesus é a paz, Ele é Deus e Rei. Santo, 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 aleluias, é o Senhor exército. Ele é santo. Dê glória a Deus. Aleluias. Louvado seja o nome do Senhor. Mais um hino de pé. Mais um hino de pé. Vamos cantar. Logo após esse louvor, o irmão Anderson vai cantar o seu louvor. Eu estou na bênção. Quem está na bênção aqui? Amém. Ei, glória a Deus. Mão Clóvis está na benção, Mão Clóvis? Mãe Angelita está na benção? Coisa boa. Vamos lá? Eu estou na benção, Mãe Daniela. 403. Ei, glória a Deus. Agora tem duas Daniela. Duas sobrinhas Daniela. Aleluia. Solte a voz, irmão. Nosso Deus é maravilhoso. Nosso Deus é poderoso. O enfermo que entrar nessa igreja vai sair curado, mediante a fé da pessoa e a nossa fé. Aleluias. Não tem como negar o poder de Deus, esconder o poder de Deus. Nosso Deus é um Deus transformador, curador. Ei, glória a Deus. Estou muito corajado. Olha aqui. Já determinei, já terminamos, que a vitória é minha. Ninguém. Ei, glória. Desejarei. E a minha bênção sempre vão estar. Eu já decidi que venha o que vier. Que venha o que vier, ou passe o que passar, não vou desistir. De vitória em vitória, sempre vou andar. Sei que minhas lutas só vão me fazer crescer. E
que pouco a pouco chego mais perto de Deus. E se estou juntinho dele, posso confiar que ele vai trazer minha vitória outra vez. Eu estou na bênção. Eu estou na bênção e na bênção vou ficar. Quando a gente está na bênção, nada pode segurar. Eu estou na bênção. Tudo que Jesus já conquistou pra mim, sei que minhas lutas só vão me fazer crescer. E que pouco a pouco chego mais perto de Deus. E se estou juntinho dele, posso confiar que ele, o quê? Trazer minha vitória outra vez. Ei, glória a Deus. Eu estou na bênção e na bênção vou ficar. Quando a gente está na bênção, nada pode segurar. Eu estou na bênção, ninguém vai tirar de mim. Tudo que Jesus já conquistou pra mim. Tudo que Jesus já conquistou pra mim. Tudo que Jesus já conquistou pra mim. Aleluia. Salve de palmas pro Senhor Jesus. Aleluias. Glória a Deus. Podeis assentar, irmão. Irmão Anderson vai louvar o Senhor com seu hino. Glória a Deus. Aleluias. Sem direção, virar o andarilho. Às vezes as portas se fecham, às vezes as lágrimas rolam,
Às vezes as luzes se apagam e o que se perde não volta. O que fazer? O que fazer? É quando no fundo do poço perguntas ficam sem respostas. É quando a vitória não chega e se conhece a derrota. O que fazer? O que fazer? É adorar quando Deus não responde. É adorar quando a dor te consome. Adorar a Deus acima de tudo é adorar no dia do luto. Adorar a Deus no vale ou no deserto é adorar sem amigos por perto. É adorar a Deus quando lhe falta tudo. É adorar quando Deus não responde. É adorar quando a dor te consome. Adorar a Deus acima de tudo. É adorar no dia do luto. Adorar a Deus no vale ou no deserto. É adorar sem amigos por perto. É adorar quando não há recursos. É adorar a Deus quando lhe falta tudo. Quando lhe falta tudo. Amém, glória a Deus. Deus abençoe, em nome do Senhor Jesus Cristo. Graças a Deus, Deus te abençoe, irmão Anderson. Hoje está a mãe, né? Vendo seu filho louvar o Senhor. Coisa boa, né, irmã? Vamos cantar mais um hino? Logo após esse louvor, a irmã Brenda vai apresentar o seu louvor, né? Logo após esse louvor, vamos cantar aquele Ó Profundidade da Riqueza. Não tem a cópia, mas é conhecido. Quem não sabe, vai no embalo. Mas é muito lindo esse louvor. Ó profundidade das riquezas, tanto de sabedoria, tanto de conhecimento, quão insondável, Senhor, são os teus caminhos. Coisa boa é enaltecer o Senhor. Oh, glória a Deus. Aleluia. Aleluia, solte a voz. Ó profundidade da riqueza, tanto de sabedoria, tanto do conhecimento, quão insondável, Senhor, são teus caminhos. São teus caminhos. Quem conhece a mente deste Deus? Oh, glória! Não há outro igual. Não há outro igual a Ele. E ninguém acima dele. Porque é por Ele, pra Ele são todas as coisas. Fique de pé, irmão. A Ele a glória. A Ele a glória. Eternamente.
Mais uma vez. Oh, profundidade da riqueza, tanto da sabedoria, tanto do conhecimento, quão insondável, Senhor, são os teus caminhos, oh Deus. Quem conhece a mente deste Deus? Não há outro igual a Ele, e ninguém acima dEle. Porque por Ele, pra Ele, são todas as coisas. Aleluia! A Ele a glória, a Ele a glória, eterna. Oh, Deus. Amém. A Ele a glória. A Ele a glória, a Ele a glória, eternamente. Exaltamos ao Senhor, Deus faz coisa em nosso meio. Aleluia. Deus ouve a oração, Deus ouve o clamor. Deus fará algo em nosso meio, grandemente nessa cidade. Vocês sabem o que está faltando aqui? É o nome do Senhor ser ecoado pelas ruas de Deus Paulista. Olha, Deus curou o canceroso. Aleluia. Deus curou aquele paralítico. Deus curou uma mulher que estava desenganada. Jesus, grande é este nome. E nós estamos aqui para isso, para exaltar Ele. Somente isso. Aleluias. Assentai-vos. Irmã Brenda. Louve ao Senhor. Glória a Deus. Aleluia. Entrei no templo, dobrei os meus joelhos para conversar com o Senhor. Desiludido do mundo, no peito sofrer profundo. Sem paz, sem fé, sem amor. Ajoelhado, senti o meu pecado e o grande mal que Ele me fez. Sem ter merecido, estava arrependido, pedindo perdão mais uma vez. Porém, Jesus não esquece o pecador que padece, mas não tem alegria em pecar. Mansinho de meu Jesus, o carinho, a minha alma de novo se alegrar.
Agora sou um novo crente, olhando só para frente. Feliz, feliz com Deus, sigo a cantar. Ajoelhado, senti o meu pecado e o grande mal que ele me fez. Mesmo sem ter merecido, estava arrependido, pedindo perdão mais uma vez. Porém, Jesus não esquece o pecador que padece, mas não tem alegria em pecar. Então senti de mansinho de meu Jesus o carinho, a minha alma de novo se alegrar. Agora sou um novo crente, olhando só para frente. Feliz, feliz com Deus, sigo a cantar. Feliz, feliz com Deus, sigo a cantar. Glória a Deus! Amém. Bom, Felipe, deixa aí. Vem cantar o seu louvor. Cameraman vai cantar o louvor. Deus abençoe. Tá vendo agora? Vão ter mais louvores na igreja. Vamos ter a escolinha das crianças de novo. Tá vindo crianças aí. Jovenzinho, congregar. Moço bonito, né? Hosana, Rei Jesus.
Filho de Deus. Oh, vem, Jesus amado, eu quero me encontrar contigo. Na glória eu quero estar, teus braços se. Vem Jesus. Muito bom. A voz dele já está mais grossa que a minha. Muito bom. Deus te abençoe. Vamos cantar mais um louvor? Rompendo em Fé. 418. Logo após, a irmã Rebeca. Rebeca vai cantar. Hã? A Rebeca, a irmã Micaela, vai cantar o seu louvor. Tá bom? 418, Rompendo em Fé, Pastor Giovanni. Rompendo em Fé. Louvado seja o nome do Senhor. Glória a Deus. Cada vez que a minha fé é provada, tu me das a chance de crescer um pouco mais. As montanhas e vales, desertos e mares que atravesso as provações não são maiores que meu Deus. E não vão me impedir de caminhar. Não deixe as lutas te impedir você de servir a Deus. Se diante de mim não se abrir o mar, Deus vai me fazer andar por sobre as águas, rompendo em fé. Minha vida se revestirás do teu poder, rompendo em fé. Com ousadia vou mover o sobrenatural. Vou lutar e vencer, vou plantar e colher. A cada dia vou viver rompendo em fé. Rompendo em fé, mais forte. Rompendo. Glória a Deus. Solte a voz. Dia vou mover o sobrenatural, vou lutar e vencer, vou plantar e colher. A cada dia vou viver rompendo em fé. A cada dia vou viver rompendo em fé. A cada dia vou viver rompendo em fé. Aleluia, glória a Deus. Irmã Rebeca e irmã Micaela, saudade de vocês, viu? Vocês não façam mais isso com a gente, viu?
Aqui vocês só vão sair, sabe quando agora? Quando vocês casarem. Se não segurar o rapaz aqui, Neves. Segura esse? Não, é melhor. Vocês só vão sair daqui quando a... Como é que chama isso? Ana Laura casar. Pronto. Se tu vives cansado, temor do pecado te faz sofrer. Jesus te perdoa, te dá uma coroa com todo prazer. Renuncia ao pecado, com Cristo ao seu lado você vai vencer e fará pra você. Fará pra você. Porque não conhece o amor de Jesus, que por nós padeceu, seu sangue inverteu, morrendo na cruz. Sofreu tanta dor, mostrou seu amor, brilhou sua luz. Jesus Cristo é maravilhoso, dá paz, me dá gozo e aos céus nos conduz e fará pra você. Gozo, Deus maravilhoso, Ele cuida de mim. Me dá paz, me dá gozo, Deus maravilhoso, Ele cuida de mim. Deus te abençoe. É o trio, né? É um trio. Nós vamos escutar o outro trio. Deus te abençoe. Vamos cantar mais um hino. Pastor Giovanni vai ajudar no pandeiro. Obra Santa. Obra Santa. Logo após esse louvor, é o trio das irmãs vai cantar. Tá bom? 352. Sol maior. Mas antes das irmãs cantar, o diácono vai retirar as ofertas depois de louvor, tá bom? Nós vamos adorar o Senhor com as ofertas depois de louvor. Coisa boa,
Estou feliz de estar com a minha irmã aqui. Depois de 20 anos sem ver minha irmã, só 20 anos, já vi ela e já vi com as netas. Olha que coisa, né? Já vi um pacote. Já revi e já conheci minhas duas netas. Deus abençoe. Agora nós não vamos ficar mais sem se ver, viu? Vou tomar café todo dia lá em Mirassol. Eu vou todo dia para lá, já paro lá, já tomo um café e volto para cá. Agora me aguenta. 7 horas da manhã, trindrom. De novo, né? Pastor, ajuda nós, pastor. Vem cá, ajuda nós aqui. Ajuda cantar também. Vamos ficar de pé? Vamos crescer um pouquinho? Baixando. Obra santa do Espírito, esta causa é do Senhor. Como vento impetuoso, como fogo abrasador, estamos sobre terra santa. Revereis é muito amor. 352. Essa cobra é decisiva, vigilante, tem temor. Calma, Rebeca. Quem detém é obra santa, ninguém detém. Alguma. Obra santa, nem Satan, nem o mundo todo pode apagar este ador. Ninguém detém. É obra santa, essa causa é do Senhor. Louvado é a bênção do Senhor, é a bênção do Espírito nos enchendo. Está salvando, apagando toda dor, com o Espírito batizando, pois da vida Ele é Senhor. Ninguém detém, é obra santa. Bem forte, bata as palmas mais forte, adora o Senhor. É obra santa, nem Satan, nem o mundo todo pode apagar este ardor. Ninguém detém, é obra santa, esta causa é do Senhor. Eis o noivo vem chegando, espalhando suave amor. Já se sente o perfume da unção do Salvador. E a noiva? E a noiva ataviada de pureza e esplendor, aguardando entrar nas bodas pra reinar com seu Senhor. Ninguém detém, é obra santa. Ninguém detém, é obra santa. Nem Satan, nem o mundo todo pode apagar este ardor. Ninguém detém, é obra santa, esta causa é do Senhor. Ninguém detém, ninguém detém, é obra santa, ninguém detém, é obra santa, nem Satan, nem o mundo todo pode apagar este ardor. Ninguém detém, é obra santa, esta causa é do Senhor.
Eu já me senti lá em Belém, viu? Aleluia, glória a Deus. Vamos assentar. Já me senti um pouquinho lá em Belém. Glória a Deus. Eu estava lá no encontro em Belém, o púlpito bem alto, aquele poder do céu, e eu disse assim, eu vou pular lá embaixo. Dei vontade de pular lá embaixo e sair correndo. Ó, fiquei com medo, vai que eu quebro a minha perna, né? Mas eu vi um pastor esse dia, pulou do púlpito lá embaixo, aí eu fiquei com inveja. Falei, era a minha hora de eu ter pulado aquele dia. Louvado seja o nome do Senhor. Coisa boa é adorar o Senhor. É soltar para fora. Nós fomos criados para adorar a Deus. Nós não fomos criados para adorar a Anitta, Pablo Vittar, cantor sertanejo. É o nosso Deus. Adorai somente a Deus, que criou os céus e a terra, que dará a salvação da nossa alma. Lá na glória só haverá Deus, só haverá anjos e haverá a noiva, o povo que entregou sua vida a Ele aqui na terra. Lá nós vamos gritar: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos exércitos, Ele é santo. Só mais um pedaço. Santo. Nós vamos olhar para ele e dizer: Santo. Nós vamos dobrar o Senhor e dizer: Santo. E por que não dizer aqui na terra? É o Senhor dos exércitos. Através, feche os olhos, diga para ele, ele está do seu lado, diga para ele assim: Santo, Santo, Santo é o Senhor, Santo é o Senhor, é o Senhor, é o Senhor, meu Deus, meu Pai, Ele é Santo. Jeová Jirê, Jeová Shammah, 413. Jeová Shalom, Eloi El Shaddai, Eloi El Shaddai. Jeová Jirê, Jeová Shammah, Jeová Shalom. Santo, Santo, Santo. Diga a ele, ele é Santo, Santo, Santo. É o Senhor dos exércitos. Os anjos gritavam: Santo, Santo é o Senhor. E a porta do templo balançava. Glória a Deus, deixa seu coração balançar. Santo, Santo, Santo é o Senhor dos exércitos. Agora o significado nós cantamos: Jesus provedor, e Ele está aqui. Jesus é a paz, Ele é Deus e Rei. Jesus provedor, e Ele está aqui. Jesus é a paz. Mãos. É o Senhor. Santo.
Senhor. Senhor Jesus, Senhor dos exércitos. Bem suave agora. Ele é santo. Amém. Salve de palmas para o Senhor Jesus. Vamos ouvir as irmãs que vai cantar o trio. O trio das irmãs, né? E chegou um trio de rapaz aqui que vocês entregaram, porque eu ouvi vocês cantando o trio ali, viu? Vocês não conseguem cantar pra nós, não? Ah, eu ouvi vocês cantando, viu? Bem afiado lá na varanda, na churrasqueira assando a carne. Vai! Se der pra vocês cantar, vem, depois eu chamo vocês. Vem as irmãs. Aí tem mais ainda os... Isso, as irmãs, oferta, né? Pode vir tirar a oferta enquanto você se prepara aqui. Vamos adorar o Senhor com nossas ofertas. Glória a Deus, aleluia. Deus é maravilhoso. Deus bondoso é o nosso Deus. Que se perde pelo ar é folha e pó, o que não serve pra usar vagueia só, e você não vive só, você é vaso de valor. Quem já nasceu tem que entender que já venceu, teve o direito de crescer. Aconteceu, isso eu já sei de cor. Você é vaso de valor. Você precisa acreditar que quem é filho é herdeiro, e quem nasceu pra governar, Deus usa até no cativeiro. Esse tempo vai passar, não desista de orar, Deus é fiel e verdadeiro. E se você disser pra mim que já foi vaso, está quebrado, e por enquanto está assim, jogado aos cantos, encostado, eu prefiro insistir.
pois o oleiro está aqui para mudar o seu estado. Você é especial. Quem te deu a vida destruiu a forma, não fez outro igual. Você ainda não perdeu. Você não é folha, você é alguém no coração de Deus. Você precisa acreditar que quem é filho é herdeiro, e quem nasceu pra governar, Deus usa até no cativeiro. Esse tempo vai passar. Não desista de orar. Deus é fiel e verdadeiro. E se você disser pra mim que já foi vaso, está quebrado, e por enquanto está assim, jogado aos cantos, encostado, eu prefiro insistir, porque o oleiro está aqui pra mudar o seu estado. Você é especial. Quem te deu a vida destruiu a forma, não fez outro igual. Você ainda não perdeu. Você não é folha, você é alguém no coração de Deus. Você é especial. Quem te deu a vida destruiu a forma, não fez outro igual. Você ainda não perdeu. Você não é folha, você é alguém no coração de Deus. Graças a Deus. Você é especial. Nunca sinta-se desvalorizado. Nunca. As pessoas, às vezes, podem desvalorizar você, mas Deus, jamais. Irmãos, nós vamos fazer uma oração. O Moclóvis vai cantar domingo que vem, Moclóvis. O senhor vai dar uma palavrinha relâmpago de 4 minutos e orar por esses pedidos. Nós estamos agradecidos, um agradecimento aqui, Monte Tiago, família, agradece a Deus e por todas as coisas e pelo retorno. Nós também, viu, irmão Tiago? Estamos agradecidos pelo seu retorno. Que Deus abençoe grandemente e que vocês façam parte, né, dessa obra, que nós vamos agora um renovo, um avivamento em nosso meio, a vinda do Monclóvis e família, já estão morando aqui, né? Deus abençoe, né? Minha irmã ali em Mirassol, né? Não perca os cultos mais aqui, minhas sobrinhas, minha cunhada, né? Cada visitante é bem-vindo todos os domingos. Nós vamos ter mais um culto meio de semana. A menininha foi abençoada, irmã? Foi? Está em paz, dormindo todo dia? Louvado seja o nome do Senhor. Deus abençoe ela do ano passado, que ela agora dorme em paz. Amém. Jesus te ama, irmãzinha. Amém. Então nós somos agradecidos. Pastor Giovanni Pereira, com a família, com a esposa, né? Os filhos ficou lá em Belém do Pará. Ele estará pregando para nós hoje, trazendo uma palavra de fé. Uma palavra que transforma e você segura sua bênção. Você não vai voltar aqui de mão vazia, não. De jeito nenhum.
As pessoas não voltavam de mão vazia do cu de Jesus, voltavam abençoadas. Para o lixo sair andando, o surdo ouvia, o mudo falava, né? Vidas eram transformadas. É disso que nós precisamos de contato com Deus, com fé. Acabou o tempo de aquela, né, friamento na igreja, aquele, olha, crente formal, gelado, olha, você impede até Deus. Você tem que louvar o Senhor, ser alegre, levantar a mão, você sentir vontade de levantar, dar a glória a Deus. Tem vontade de sair correndo pelo corredor dando glória a Deus? Faça! No nome do Senhor Jesus, não tenha vergonha. Amém? Irmão Clóvis, oração por Everaldo Francisco de Lima, que está com câncer. Também vamos lembrar da irmã Adriana, ela é para estar aqui hoje, mas não está, vamos orar por ela. Nós estamos fazendo agora um trabalho de visita e culto nas casas das pessoas. Toda pessoa pode pedir um culto durante a semana na sua casa. 30 minutos, nós vamos lá entrar, temos aqui 3 obreiros, vamos entrar, orar, falar do amor de Deus e milagre vai acontecer. Tá? Toda segunda vai ser culto nas casas, mas meio de semana pode ligar que a gente vai lá. Amém? O irmão Clóvis vai orar primeiro e depois dar aquela palavra de ânimo para a igreja. Grandioso Pai Celestial, aqui nas minhas mãos, ó Pai, esses nomes. O Senhor conhece o motivo e o objetivo de cada pessoa que aqui está escrita. Pai, te pedimos a tua bênção, cura, libertação sobre cada um deles. Pai, que esse câncer venha desfazer e cair por terra. Nós cremos nisto, que isso o Senhor nos deu. O Senhor disse para nós, com autoridade, derrotar o inimigo. E nós estamos com autoridade, derrotando esse câncer maligno e jogando por terra. No nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Pai querido, também esse culto, Pai, que desça fogo do céu esta noite. Para limpar todas as enfermidades. Pai querido, estamos aqui para receber um renovo. Para receber uma transformação aqui nessa casa, Pai. Deus querido, que o Teu Espírito Santo venha falar com cada um esta noite através dessas palavras, do pregador desta noite. Pai, usa o pregador desta noite. Usa o tocador. Usa os irmãos que estão sentados para glorificar e bater palma. Senhor, venha nos ajudar nesse culto tão maravilhoso e abençoado que nós estamos tendo hoje aqui nesta igreja. Pai querido, nós te agradecemos em nome de Jesus Cristo. Amém. Citar um pedaço de uma passagem bíblica, passagem do Gadareno, acho que todos conhecem. Gadareno era aquele homem que vivia nos sepulcros. Gadareno, ele tinha uma esposa que amava tanto. Aquela mulher vivia embaixo de oração, pedindo para Jesus ter um encontro ali com o seu esposo. E um dia a sua oração foi respondida. Um dia a sua oração, você que está aqui também vai ser respondido, pode ser esta noite. E esse gadareno ali se raspava com caco, corrente não segurava aquele homem. Era um homem muito agressivo, um homem mau, um homem ruim, todos tinham medo dele. E um dia a sua família precisou mudar distante, porque tinha medo daquele homem. Aquelas crianças tinham medo daquele pai rebelde, aquela mãe tinha medo. E precisou sair fora da cidade e mudar para um vilarejo ali na beira de um riacho. Onde ela lavava roupa para trazer sustento para seus filhos. E ela chorava, pedia, Senhor, liberta o meu esposo. Liberta meu esposo. Eu estou sozinha aqui para trazer alimento para a minha casa, eu não consigo. E Deus ouviu a sua oração. E Jesus do outro lado, atravessando aquele oceano para ali, para ir de encontro com aquele gadareno. E aquele homem, quando ele viu Jesus, ele foi ao encontro de Jesus. Ele foi correndo e se jogou por joelhos. A oração da sua esposa foi correspondida. Aleluia. E ele queria acompanhar Jesus, ele queria montar no barquinho com os discípulos. Jesus falou, não, volta para os seus. Jesus sabia que ele era um pai e a sua esposa vivia ali chorando, clamando. Senhor, salva meu esposo. Liberta meu esposo. E ele descendo na rua da cidade de Decápolis ali, pregoando o que Jesus tinha feito por ele. E ele aproximando ali, perguntava para uma onde era a casa da tal pessoa que era sua esposa.
Um palavrão, ela mudou mais para baixo. Ela tinha medo, eles tinham medo daquele homem. Ela sempre fugindo. Mas um dia ela estava batendo ali a roupa naquela tábua. Quando aquele homem veio descendo, as crianças olhando de longe. Eles tinham medo e amor no mesmo tempo do pai. Quando ela viu aquele homem descendo em perfeito estado, pastor. Aquele homem perfeito. Ela começou a pular, glorificar os filhos. Mãe, papai voltou! Mamãe, papai voltou! Oh, papai voltou! Aquela mãe foi correndo, abraçou o seu esposo, glorificando a Deus. Glória a Deus, ele ouviu a minha oração. Ele pode ouvir a sua esta noite. Ele pode te libertar dos seus problemas. Ele pode trazer uma libertação para o seu esposo esta noite. Ele pode tirar aquele filho que está no mundo das drogas. Aquele filho que está hospitalizado. Aquele filho que está acorrentado através de uma grade, uma penitenciária. Hoje eternamente. Ele está aqui se fazendo presente. Não perca ele, capta o Espírito Santo. Se sente solto. Tira os problemas da cabeça. Deixa ele entrar. Relaxa, aqui é o lugar para você chorar. Aqui é o lugar para você gritar. Aqui é o lugar de socorro bem presente, porque ele está aqui. Amém, Jesus. Glória a Deus. Não perca uma palavra da pregação essa noite. Que através dessa pregação, você vai sair daqui liberto. Você vai sair liberta. Amém. Você vai sair curado. Oh, Deus. Aleluia! Glória a Deus. Aleluia. Fica em pé, meus irmãos. Vamos aquecer isso daqui. Vamos jogar lenha na fogueira. O Espírito Santo está aqui. Se solta. Relaxa. Aleluia. Deixa Ele falar com você esta noite. Pai, glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Louvado o nome do nosso Salvador. Amém, Jesus. Ele está aqui, Ele foi presente esta noite. Seja qual for o seu problema, a sua enfermidade, Ele quer jogar isso por terra. Amém, Jesus. Ele quer restaurar o teu lar. Aleluia. Aleluia. Louvado seja Deus. Uma salva de palmas para Jesus. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Deus abençoe. Amém. Essa rica oportunidade. Amém. Um abraço. Aleluia. Aqui é tocha de fogo. É tocha de fogo. Pode sentar, irmãos. Eu estava pensando, irmãos, nós vamos findar nossas vidas fazendo algo para o Senhor. Eu sempre tive desejo de ir nos hospitais orar pelos enfermos. E Deus abriu essa porta. Ou nós somos ou não somos, né? Vamos ouvir mais um trio, pode ser? E depois, somente crer, pastor Giovanni trará a palavra nessa noite. E como evangelista, o Monclóvis diz, agarre cada palavra. É bênção, é bênção. Vocês querem tocar violão? Pode. Está sem a alça? Cadê a alça? Ah, mas ele é americano, tem que amarrar no... Não vai dar certo. É, o... Aqui, irmão. Esses jovens são lá de São José do Rio Preto. Né? São os irmãos... O cabo, tem que apertar o cabo. São os irmãos abençoados. Pastor Fiderso, né? Deus abençoe, manda um abraço para ele. Que bom, viu? Jesus, quero renovar meu ser. Sei que a graça vem só de ti, Senhor. Eu descobri, ó Deus, que tudo que é mal em mim
se transformar. O poder do amor me envolve, quero estar firme em tuas mãos. Eu vou voar bem alto como águia, planando na prisão do Espírito de Deus. Amor, abra os olhos meus, quero ver o teu olhar, mostra teu amor, vem viver em mim, renova o meu pensar, ensina-me o dia mais com o poder do amor, meu Jesus, teu amor me envolve, quero estar firme em tuas mãos. Eu vou voar bem alto como a águia, planando na amplidão do Espírito de Deus, com o poder do amor. Tuas mãos, eu vou voar bem alto como a águia, planando na amplidão do Espírito de Deus, com o poder do amor. Amém, graças a Deus. Essas moças cantam muito. Deus abençoe grandemente. Irmão Felipe, Deus abençoe. Manda um abraço para o seu pai, Moênio.